I don't think you could shoot as deep as him, Steph. I gotta see it when you come back. Here it comes! Boom shakalaka! Drop número 13 no ar. Na semana passada, durante um programa Inside the NBA da TNT americana, o Kenny Smith, que era o armador titular do Houston Rockets nos títulos de 94 e 95 e hoje é comentarista da TNT americana, disse que nem Stephen Curry arremessa, está arremessando tão bem quanto Damian Lillard daquela super longa distância da cesta. Essas foram exatamente as palavras que ele disse que vocês viram na introdução desse vídeo. Stephen Curry, eu não acho que você consegue arremessar tão bem de tão longe quanto Lillard, precisarei ver quando você voltar. Sendo uma provocação ou não, isso não evitou que Stephen Curry respondesse o Kenny Smith no Twitter. Eu te amo, Kenny Smith, mas nesse momento você está viajando. Então a pergunta que fica agora é: quem arremessa melhor dessa super longa distância? Damian Lillard, um dos jogadores mais quentes do momento na NBA, ou Stephen Curry, que praticamente não jogou nessa última temporada, mas que já provou ser muito eficiente nesses arremessos? Hora do Vavão aqui analisar os números, né, para ver quem é melhor. Primeiro, por chute de super longa distância, a gente está falando daqueles arremessos de mais de 30 pés de distância da cesta, ou seja, 9,12 metros no nosso sistema métrico. Na sua carreira, Damian Lillard tentou 327 arremessos de 30 pés ou mais de distância, acertando 108 desses. Isso dá um aproveitamento de 33,7. Na temporada atual, contudo, são 133 tentativas acima de 30 pés nessa distribuição, agora segundo o site oficial da NBA. 45 de 113, de 30 a 40 pés, 39,8%, 8 de 12, de 35 a 39 pés, 66,7%, e 1 de 5, de 40 ou mais pés, 20% de aproveitamento. Essas três combinadas dá 54 de 130, incríveis 41,5% de aproveitamento. Vamos agora a Stephen Curry. A gente sabe muito bem que o Curry também arremessa muito bem dessas super longas distâncias. A gente não tem uma amostra dessa temporada, porque ele praticamente não jogou, mas na carreira, Curry acertou 85 de 332 tentativas, o que dá um aproveitamento de 25,6%, abaixo dos 33,7% da carreira de Damian Lillard e bem abaixo dos 41,5% de Lillard nessa temporada. Gente, o The Jet, o Kenny Smith, não estava errado. Realmente, Stephen Curry não arremessa tão bem quanto Damian Lillard dessa super longa distância. E tem mais. Com 62 acertos em 174 tentativas, Trae Young acerta 35,6% da super longa distância acima de Lillard e também de Stephen Curry, só não acima da temporada 2019-2020 do Damian Lillard. Esse foi o Drop número 13 aqui no Boom Shakalaka. Quem não me segue no Instagram do canal, Boom Shakaland. Quem não me segue na Twitch do canal, Boom Shakalive. E nos vemos no meu próximo vídeo. Um grande abraço.